E se liga só, galera, aqui que fala o Leon, estamos aqui para mais um vídeo trazendo para vocês mais notícias e novidades de Fortnite. Hoje teve mais um teaser, olha só que coisa. E também teve o teaser de ontem às 9 da noite, que eu não falei sobre ele ainda, porque saiu às 9 da noite, então eu deixo para fazer um teaser duplo aqui para vocês aqui. Então vamos à análise, vem comigo sem nenhuma enrolação. Vamos lá, vamos aqui que eu tô com a minha pasta de teasers aqui, de todos os teasers. Então vamos lá ao teaser 7, foi o de ontem, aqui. Como vocês podem ver aí, ó, ele saiu no jogo também com aquele trailerzinho, isso e aquilo. Temos aqui uma nuke, possivelmente uma ogiva nuclear boladíssima. Pra quem já tá ligado, essa ogiva já estava nos arquivos do jogo, ela só tava sem textura, mas ela já estava nos arquivos do jogo e agora eu colocava uma textura nela, tá escrito Kabum. Talvez seja possível agora explodir cidade inteira do Fortnite com um míssil, sei lá, tem um míssil por partida, você vai na base militar, quem cai na base militar primeiro, coletar, sei lá, 1000 recursos de cada material, colocar na base... É, você pode escolher um lugar do mapa pra explodir com um míssil nuclear. Já pensou que louco isso seria? Pois é, gente. Eu acredito que isso é possível. Um recurso novo aí. Tipo, detonar um lugar de uma vez só. Tem 20 pessoas dentro da cidade. É 20 kills de uma vez. Vapo. Mas esse é o teaser. Agora vamos às alterações dele. Se você aumentar o brilho aqui, você pode ver que tem uma... plataforma de petróleo no fundo. Isso aqui é uma plataforma de petróleo. Se você aumentar o brilho e juntar com o teaser anterior, o teaser 5, botar o teaser 5 embaixo e a plataforma em cima, olha só, você tem uma imagem mais completa da plataforma. Muito interessante, né? Então, e se você pegar essas linhas laterais e colocar aqui no minimapa, você encontra esse lugar. Então você já descobriu aqui mais uma locação nova no jogo e aqui vai ser a plataforma de petróleo. Faz todo sentido também. Parece ser um lugar que eu vejo que teria uma plataforma de petróleo. Então vai ser bem aqui, abaixo do Pântano Gloop. Esse teaser aqui de ontem... É, já foram desvendado qual era o símbolo. É esse símbolo que vocês estão vendo aí. E é o símbolo dos heróis da quarta temporada. E isso foi 100% inesperado. Ninguém estava esperando por isso. Logo depois que esse símbolo saiu, algumas pessoas foram fuçar nos arquivos do jogo e acharam uma coisa interessante lá. Um arquivo chamado Carbide Black Remix. Pra quem não sabe, Carbide é o carboneto. Carbide Black, pra quem não sabe, é o ômega. No caso seria o carboneto negro, é o ômega. E remix é quando eles fazem um remake da skin. Então a gente pode estar recebendo um possível remake da skin ômega. E talvez os famigerados desafios do ômega que a gente escuta desde a quarta temporada. Pra quem ainda não completou a skin do ômega, quem não tem ela full ainda. Então é possível, estou falando de uma possibilidade aqui. Agora vamos ao teaser de hoje aqui, ó. O teaser de hoje tá aqui. Se você for ver, isso aqui não é um míssil, não é igual aquela ogiva que a gente viu, não é um míssil, mas parece um foguete. Sinceramente, parece, me lembrou o foguete do visitante. Se você for olhar ali do lado, está escrito 9 lives, significa 9 vidas. Vamos lá. O nome desse arquivo do jogo é Meowverso, como se fosse tipo multiverso de... gato? Não entendi. Agora, você olhando esse míssil de cima e esses círculos em volta dele, isso aí parece muito um satélite. Pode ser um satélite também, entendeu? Esses pontos tracejados do lado aqui, que vocês estão vendo aqui, possivelmente tem um significado. Eu só não descobri ele ainda, mas ele possivelmente tem um significado aqui. Agora, você aumentando o brilho em 300% na imagem, olha o que, que vocês acham aqui. Olha que interessante, hein? Vamos lá, vamos lá. A cabeça do peixe do áudio Meowsclus. Interessante, né? Coincidência, hein? Olha aqui, o corpo do peixe Meowsclus dos arquivos do jogo. Tá ali. E a última coisa sobre esse teaser, eu vou mostrar pra vocês agora. Se vocês forem no teaser 4, se vocês voltarem no teaser 4, você vê várias letras M's aqui do lado. Se vocês forem no teaser 5, vocês vão ver vários ID's aqui do lado. Mid. Pode significar médio se você ler só o mid. Agora, se vocês forem no teaser de hoje, você vai ver o quê? As, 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 as. A-S, A-S, A-S. Se você juntar tudo, o que que dá? Fala pra mim. Midas. Exatamente. O rei Midas. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da análise dos teasers aqui. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima com mais um vídeo. A palavra secreta pra quem assistiu até o final é #Midas. Eu fico por aqui. Até a próxima com mais um vídeo. E eu fui. Tchau.